No Japão antigo, existia uma rica e piedosa mulher. Dona de uma beleza sem igual, ela viveu toda a sua vida sendo assediada pelos homens. Mas seu coração devoto pertencia ao budismo e seus ensinamentos, tanto que o seu último desejo em vida foi um sacrifício em nome do que ela acreditava. Cupincha, sua joia? Eu sou o Rusmé do curionautas.com.br e hoje eu compartilho com vocês, ou melhor, eu volto a compartilhar com vocês, um tema que eu toquei lá no começo do canal. Portanto, de certa forma, este vídeo é uma espécie de remake. Só que eu preciso avisar que este tema é pesado, envolve decomposição, podridão. Portanto, quem for impressionável não deve prosseguir. Segue a adaptação. Cupinchas, por volta do ano de 794, no início da era Heian, durante o reinado do imperador Saga, no Japão, viveu a imperatriz consorte Tachibana no Kachiko, uma budista devota e uma mulher muito, muito piedosa. Tachibana fundou o grande complexo de templos budistas e centros de aprendizagem Danrin-ji, e por isso ela era conhecida como a Imperatriz Danrin. Durante toda a sua vida, essa imperatriz desejou usar a sua posição e educação para transmitir e difundir os ensinamentos de Buda. Mas ela tinha um grande problema. Tachibana no Kachiko havia sido amaldiçoada, com um rosto bonito. Tachibana era deslumbrante, e como imperatriz, era muito elegante em seus gestos, o que dava a ela uma aura ainda maior de beleza. A maldição era tão séria que sempre que ela tentava ensinar as pessoas sobre Buda e avisá-los da natureza passageira da vida, ela recebia cartas de amor e cantadas obscenas em vez de alunos interessados. Mesmo quando ela se retirou para as montanhas para praticar disciplinas duras de fome, frio e sede, com o objetivo de fortificar o espírito junto de irmãos budistas homens, justamente aqueles que deveriam estar espiritualmente blindados contra as tentações da carne, as atenções indesejadas nunca cessaram. E isso mesmo, Cupinchas. Por incrível que pareça, aquela imagem de monge tranquilo e sereno desmorona ante o fato de que era um bando de safados sem vergonha que vivia passando a cantada na mulher. Pelo menos no templo onde ela praticava a sua doutrina. E naquele tempo, isso incomodava profundamente a Tachibana no Kachiko. Ela sabia que a beleza do rosto e do corpo não eram nada. Para ela, a beleza física era uma ilusão que se desvanece e desaparece. Essa filosofia deveria ser entendida e seguida pelos budistas. E na verdade, deveria ser seguida por todo mundo. Só que a gente sabe, né, Cupinchas, que não é bem assim. Principalmente hoje em dia, em que supervalorizam a beleza e desprezam qualidades de qualquer pessoa. Mas voltando ao assunto, Tachibana no Kachiko se questionava: se os estudantes de budismo estavam tão distraídos com a beleza transitória, como poderiam aprender sobre as mais profundas verdades da eternidade? O fato é que essa questão atrapalhou muito toda a sua existência. No final de sua vida, Tachibana no Kachiko continuava lindíssima, mesmo com 64 anos de idade. Só que quando ela morreu, ela deixou escrito o seu último desejo. O testamento foi aberto e chocou toda a família real. Acontece que, em vez de um funeral com toda a pompa e glória, a imperatriz solicitou que o seu corpo fosse vestido com os panos mais simples. Em seguida, que o seu cadáver fosse abandonado na rua. Seu desejo era que, se as pessoas vissem a sua delicada pele se desfazendo em podridão, a sua carne sendo bicada
e devorada por corvos, disputada por cães selvagens, e o seu belo corpo reduzido a ossos desagradáveis, finalmente as pessoas compreenderiam a impermanência das coisas e talvez aprendessem a última lição que ela estava tentando ensinar. O fato é que assim foi feito. Vestiram a defunta com uma roupa branca e jogaram seu corpo em uma encruzilhada. Assim que seu corpo permaneceu jogado por um longo tempo em uma rua suja da cidade de Kyoto, onde lentamente apodreceu enquanto era cutucado por corvos e devorado por cães de rua. Seu corpo estava vestido apenas com um simples katabira, um tipo de túnica branca com que vestem os defuntos no Japão. A rua onde o seu corpo foi abandonado ficou conhecido como Katabira no Tsuji, literalmente a encruzilhada da túnica, ou por tradição, a encruzilhada do cadáver. O caso foi incluído no Eihon Ryaku Monogatari, o livro ilustrado das 100 histórias, de Takehara Shunsen, de 1841. Mas vejam só, cupinchas, o último ato de devoção de Tachibana no Kachiko não passou despercebido e deu início a um tipo totalmente novo de pintura budista, o Kusouzu, ou Kyusouzu, que traduzido quer dizer diagrama de 9 fases, onde são enumeradas em pinturas as 9 etapas da morte. Cupinchas, como eu disse antes na introdução desse vídeo, no começo do canal eu adaptei as 9 etapas da morte em pinturas terríveis. Mas vocês sabem, né? Era o começo do canal, eu mal tinha aprendido a editar, o áudio está muito, muito ruim. Assim que aqui, neste vídeo, eu refaço o tema. Até pra gente não perder o fio da meada desse tétrico, mórbido, porém interessante assunto. Só que, cupinchas, novamente eu alerto. Aqui aparecem desenhos feios de se ver. Podridão pura. Portanto, quem for impressionável não deve prosseguir. Continua a adaptação. Como disse antes, Kyusouzu são pinturas budistas que retratam a decomposição de um corpo abandonado na natureza. Eu não lembro se eu comentei no outro vídeo, mas os falantes de língua inglesa, na web internacional, por um tempo acharam que essas pinturas eram algum tipo de estudo de anatomia. Só que não. Kyusouzu, ou Kusouzu, quer dizer diagrama de 9 fases, e literalmente expressa em 9 etapas os 9 estágios da decomposição de um cadáver a partir do momento da morte, e o objetivo nada mais é que filosófico. As pinturas mostram um trecho da vida, a morte em si, o corpo passando pela transformação em sangue, carne, sendo devorado por aves e feras, chegando no 9º desenho, que retrata o que restou, ou o que não restou, cinzas, ossos espalhados, ou nada mais que a lembrança da mulher defunta. Por mais que o nome faça referência a 9 pinturas, eram na verdade 10. Já que mais um desenho da mulher viva era adicionado ao diagrama, formando um quadro ou uma série de quadros de 10 pinturas. Cupinchas, neste caso aqui, existem algumas variações quanto às explicações, mas o conteúdo e a filosofia são basicamente como eu enumero a seguir. Seizensho é a fase viva, que, como disse antes, se trata do 10º desenho adicionado ao diagrama de 9 fases, onde aparece a mulher ainda viva. Shinshizou é o corpo logo após a morte. Como não existe uma abundância dessas pinturas, e elas são mais ou menos raras, não dá para identificar um padrão. Tem imagem que a morte é desenhada já sobre o chão, ou em cima de uma cama, com pessoas em volta. Enfim, o padrão bem claro, praticamente idêntico em todos os desenhos, de fato aparece nas próximas etapas. Ou seja, as imagens a seguir
são praticamente iguais em todos os casos que pesquisei. Cuidado, pois é aqui que começa a podridão. Bouchou no Sou é quando, após 7 dias da morte, o corpo perde o viço, perde o brilho. O cadáver começa a inchar por causa dos gases internos, frutos da decomposição. As articulações perdem a rigidez cadavérica e ficam moles. Os cabelos se enredam nas raízes do pasto. Nessa hora, como contém no vídeo Meikai, a alma da morta vaga solitária pelos campos rumo ao rio Sanzu. Ketinosou é quando a pele se decompõe e o fedor derivado de sangue e fluidos empesteiam o ar. Notem que aqui já aparece a dualidade física e filosófica da situação. Neste momento, surgem todas as impurezas até então invisíveis do corpo humano. Ao mesmo tempo que é um processo físico, a metáfora é bem clara. O que é bonito se torna feio. Rouran no Sou é quando a podridão avança ainda mais. A destruição do corpo é agressiva nessa fase. Moscas e vermes se juntam carcomendo, devorando o que um dia foi belo, roendo a beleza e mostrando a feiura. Tanshoku no Sou é quando o corpo passa a ser devorado, com desordem e sofreguidão por aves e cães. Ao mesmo tempo que é um processo violento, porém natural, se nota, ou se sente nessa etapa, a invasão por parte de elementos externos, a violação do corpo por feras. Nessa etapa, o corpo tem partes arrancadas pelos bichos, restando pouca coisa que lembre a figura de uma bela mulher. Shouo no Sou, que possui a partícula azul, é quando resta pouca carne e pele. Naquele tempo, acreditavam que o vento era capaz de azular a carne e a pele dos mortos. Mas bem a cor azulada deveria ser causada pelo frio, geada ou pela ação de fungos. Assim que acreditavam que o vento soprava esses restos, dando uma tonalidade azul ao que havia restado do corpo, que pouco a pouco se dissolvia na terra. Kotsuren Sou é a fase em que a gordura, o sangue e a carne já não existem mais, e o que sobra é um feixe de ossos, mas ainda com um formato humano. Só que esses restos são apenas um esboço que lembra um corpo humano, mas que não dá para identificar se esses ossos eram de uma mulher, principalmente uma mulher que foi bonita em vida. Mesmo que seja o corpo de uma rainha, não passa de um punhado de ossos jogados sobre a terra. Kotsan no Sou é quando o pasto se enreda nos ossos, e a chuva, neve e vento acabam por espalhar boa parte da ossada, não restando nem mesmo a sombra do que a mulher um dia foi em vida, não restando nenhuma lembrança dos seus dias de glória. Kofun no Sou, o último estágio, é quando os ossos são dissolvidos pela terra. O corpo volta a ser tomado pela natureza. O que resta é apenas uma sepultura, uma lápide quando muito, apenas com seu nome gravado, cujo tempo vai desgastar até que se torne ilegível. Ou pior, nem tumba nem nada, apenas a lembrança que impiedosamente o tempo vai esquecer. Cupinchas, como eu contei no vídeo original, o objetivo de ver essas pinturas de forma contemplativa era uma forma de treinamento para os monges homens. Através das imagens, os noviços aprendiam sobre as incertezas que a impureza da carne provoca, e ao mesmo tempo era um modo de alertar sobre os desejos mundanos que podiam interferir na sua iluminação. O cadáver desenhado nesses diagramas era sempre de uma mulher bonita, ou seja, o objeto de desejo
de monges budistas homens. Concluindo o sacrifício de Tachibana no Kachikō, da Imperatriz Danlin, ainda que muitos tenham esquecido a razão, o nome do lugar onde o seu corpo foi abandonado, ainda pode ser visto hoje em dia, na estação de trem de Katabira no Tsuji, uma estação que fica entre as estações B2, A10 e AB das linhas Arashiyama e Kitano, lá em Kyoto. É claro que tem gente que acha que a estação é mal assombrada pelo espírito da Imperatriz. Só que não é bem assim. Na verdade, de acordo com a tradição, seria impossível que esse lugar se tornasse assombrado, já que a Imperatriz teve exatamente o que ela queria. Ela teve o seu último desejo realizado à risca. Ou seja, ela não teria nenhuma ligação com o mundo físico, nem ressentimentos que a mantivessem ligada ao mundo dos vivos. Uma outra estupenda mulher, de estonteante beleza, que pediu para ser modelo de um diagrama de 9 fases, foi a poetisa Ono no Komachi, no ano 900. Kupinchas, tudo isso é muito estranho. Dá vontade de mandar tudo para a luz, como eu acho que mandei da outra vez. Estranho demais para nossa cabeça. Só que ao mesmo tempo, Kupinchas, se parar para pensar em ver o que é feio, contemplar o que é asqueroso, fitar por horas a fio as imagens da transfiguração de um cadáver em nome do crescimento pessoal, da iluminação, chega a ser fascinante, não acham? E é isso, Kupinchas. Obrigado por assistirem. Abraço.